O Instituto IBRAP continua no sul de Minas. Hoje, nós estamos em Itamogi, parabenizando e premiando aquelas pessoas que se destacaram na pesquisa de opinião pública em redes sociais e também presencialmente. Eu estou aqui na Avenida Venceslau Braz, ao lado do nosso amigo, o Fábio, da JF Motos. Assistência em motos, peças, reparos. Fala um pouquinho pra gente do seu serviço, da pontualidade na entrega do serviço, Fábio. Então, estamos aqui para atender o nosso melhor, na entrega, no serviço, tudo. E se precisar, pode contar com nós. Exatamente. E aí, bem votado na pesquisa, o que você tem a dizer pra gente desse resultado, esse destaque em 2021? Claro que eu tenho certeza que já foi eleito em outras modalidades, em outras pesquisas, e mais uma vez sendo o premiado aqui perante pesquisa de opinião pública. Só tenho a agradecer a todos que votou e que pode contar com nós aqui. Estamos aqui para isso. Exatamente, precisou aí de uma manutenção, tem a manutenção básica do dia a dia, ou se realmente precisar de efetuar um serviço de reparo na sua moto, pode contar com o Fábio e a sua equipe aqui. Vem aqui, com certeza você garante um bom preço, né, Fábio? Com certeza, melhor preço da cidade. Por isso o pessoal escolheu, votou aí nas redes sociais, você que respondeu presencialmente também, nosso muito obrigado. Fábio, fico feliz por você, parabéns pelo seu destaque. Eu passo às suas mãos o certificado de consagração pública, Prêmio Top of Mind 2021 para JF Motos. A JF recebendo aí o seu certificado, Prêmio Top of Mind 2021.